Oi, pessoal, tudo bem? Tá calor, né, gente? Nossa, mas como tá calor! Então, hoje eu vou ensinar para vocês um suco de uva com morango que é simplesmente maravilhoso. Então, aqui ó, eu peguei duas taças, eu vou colocar mais ou menos uns seis morangos em cada uma. Essa é maior, vou colocar mais, gente. É cinco, seis. Coloquei oito nessa, eu vou fazer duas taças, porque meu filho quer tomar uma e eu quero tomar outra. Olha que delícia, ó. Coloquei cinco, seis, sete nessa. Agora, com o amassador, ó, a gente vai amassar o morango, ó. Eu vou amassar ele todo, ó. Tem uns morangos que tá meio duro, mas devagar você vai amassando, ó. Fica maravilhoso, gente. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Olha, eu tô amassando, amassei. Amassei bem o morango. Olha que delícia, gente. Agora eu vou amassar da outra. Isso aqui fica mais fácil, ó, porque é menor, ó, vai mais rápido. Opa, tô fazendo sujeira aqui. Vocês gostam de suco, gente? Esses dias eu estava pesquisando, mas tem cada receita, cada suco diferente que fica maravilhoso, maravilhoso mesmo. Esse aqui eu já fiz. Meu filho adorou e eu adorei, gostei demais. Ó, amassei os morangos bem. Agora eu vou colocar leite condensado. Vou colocar 4 colheres de leite condensado, ó. Tô fazendo bagunça, gente. Quatro colheres. No outro é menor, eu vou pôr três. Olha que delícia, ó. Gente, mas fica muito saboroso. Muito, muito, muito. Agora eu vou misturar. Misturar esse. Olha que delícia! Agora eu vou pôr bastante gelo, gente, que é o que é mais importante. Vou colocar o gelo, vou colocar nessa outra também. Aí, apertando um pouquinho pro gelo descer. Agora, ó, tô estreando um bules que eu ganhei de uma amiga minha. Obrigada, Luciana, ó. Eu não tinha como usar, agora eu vou colocar suco de uva. Gente, fica maravilhoso. E olha como fica lindo também, ó. Olha que delícia. Agora é só colocar o canudinho, gente, ó. Olha que delícia isso, gente. Agora eu vou tomar. Tchau, gente. Que delícia. Até o próximo vídeo.